Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição,
traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas.
Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo,
surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades. Divino Criador, limpe em mim as memórias de solidão, timidez, isolamento, rejeição, traumas, decepções e bloqueios que tenho sobre as amizades e sobre a minha vida social. Minhas amizades saudáveis, presentes, recíprocas, prestativas e empáticas. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu aceito e estou disponível para ter amizades maravilhosas, verdadeiras e duradouras. Universo, surpreenda-me nas amizades.